Fala galera, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Eu, galera, eu tô com uma Dafra aqui, ó. É a Riva, Dafra Riva. O que acontece, galera? O cliente, colega meu, né? Cliente a gente fala sempre que é uma pessoa. Viu que tinha uns barulhos no motor, né? E comprou aqui o kit cilindro. Nós trocamos, né? Foi até bom que não tava com problema aqui não, sabe? Mas já tava bem encrostado aqui de óleo queimado, entendeu? Os anel já não tava nem deslizando mais. Tava até agarrando. Mas não tava com problema aqui não. Ela tava com barulho. Um barulho quando você acelerava. Brrr, dava a impressão que era até biela, entendeu? Todo mundo acha que é biela, tá? Vai pedir para lá. Só que o defeito tá aqui, ó. Nessa engrenagemzinha aqui, ó. O nome dela é engrenagem do balanceiro. O que ela faz, galera? Ela é que tira a vibração aqui do motor, que tem todo, né? Então, antigamente não tinha. Eles colocaram agora nessas motos mais novas. Tem na Titan 2005, pra lá, entendeu? Essas motos mais novas. Então, essa engrenagem aqui, ela faz um barulho horroroso. Horroroso. É um barulho feio, entendeu? Parece que o motor tá travando mesmo, tá indo pro saco. Não sei se vocês vão ver o barulhinho, eu vou tentar fazer aqui pra vocês verem, ó. Toca esse barulho, pensa em a rotação aí, né? Total da moto. Então é um barulhão. Então nós trocamos aqui o kit cilindro, não precisava, mas trocamos porque já comprou, né? Então põe novo, ficou zero. E eu queria, na verdade, como eu tava mexendo nessa moto, ela apareceu outros defeitos que eu queria passar no vídeo aqui pra ajudar aí quem tá mexendo, quem é mecânico aí. O que eu vou fazer nessa engrenagem aqui, ó? O cliente não quer trocar ela, que ela é muito cara. Eu olhei no Mercado Livre que era R$500. Só pra comprar os reparos também. Reparozinho aqui, ó, as borrachinhas, tá vendo? As borrachinhas. É bem barato. Tipo assim, barato mais ou menos, é R$100 e tantos. As borrachinhas. Só que o que acontece? Ela vai voltar a dar barulho de novo. Esse é o problema, entendeu? Então é crônico. O que eu vou fazer? Eu vou retirar ela aqui e vou soldar ela. Vou travar ela, vai acabar o barulho. Não é o recomendado, mas vai acabar o barulho, entendeu? O motor vai vibrar um pouco mais, né? Porque essa engrenagem é para isso. Ela dá um conforto no motor, né? Vibra menos. Mas vai resolver o problema, né? O cliente falou que pode soldar. Beleza. Agora vamos pro segundo defeito. Tá aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. O tanque tá preso. Aqui se eu prendi o tanque. Essa moto. Aí ele ali, ó. O retificador, tá vendo ali, ó? Aí ele ali, ó. O que é parafuso ali, ó? O que acontece, galera? Essa moto, ela começou a esquentar. É uma fiação aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tenta tirar aqui. Tô com a mão só aqui. Essa moto, ela é chata pra desmontar, cara. Ela é toda encaixada, sabe? Porcaria. Tá vendo? Essa fiação aqui, ó, que vem lá tá vendo? Essa fiação aqui, ela vem lá do alternador aqui, né? Onde gera aqui a voltagem, joga aqui. E daqui vai lá pro retificador. Só que tá esquentando, cara. Ela tá funcionando, entendeu? Tipo assim, fica meio uma lenta meio estranha. Quando você desliga aqui, ela volta a fazer a lenta perfeita, só que aí não carrega, né? Como ela não tá gerando energia, ela vai usar a bateria até descarregar. Então o que eu aconselho vocês fazer aí, se tiver com esse mesmo defeito? Põe a mão no fio aí, se tiver aquecendo alguma coisa, trocar o retificador, tá? Lembrando que essa moto, tudo dela é caro, tá, gente? Vou mentir pra vocês, não, tudo. É tudo caro, tudo um absurdo, sabe? Mas eu queria fazer esse vídeo aí só pra essa dica aí pra vocês aí. Deixa eu só colar de fechar aqui. A questão ali do... Olha você ver como é que ela é chata pra fechar, cara, essa moto. Depois eu fecho essa bosta aqui. Entendeu? Aí tá aí a Riva. A moto bonitinha, sabe? O painelzinho dela é eletrônico, todo de LED. Mas a dica é essa aqui, da engrenagem do balanceiro. Essa engrenagem aqui, ó. Já tirei a tampa aqui. E mais um detalhe. Ah, eu sou curioso, eu vou desmontar e montar. Beleza, legal, vai economizar uma grana. Foca nesse detalhe aqui, ó. Olha, tem um ponto aqui e um ponto aqui, ó. Duas bolinhas. Não sei se vai dar pra vocês verem. Tem duas bolinhas. O que essas bolinhas aqui é?
Esse é o sincronismo. Aqui eu não vou colocar ela reta não, porque quando eu coloco reta aqui, ela pula, né? Então ela vai estar reta aqui, ó. Entendeu? No horizonte, horizontal aqui, ó. As bolinhas vão estar se encontrando. Entendeu? Você vê que aqui ela já tá se encontrando, ó. Então foca nessa dica, tá? Se for mexer nessa engrenagem, tirar ela pra trocar, coloca essa bolinha junto com essa quando você for montar. Porque se você montar errado, vai dar ruim, tá? É só essa dica aí, viu, galera? Da Fra-Riva. Engrenagem do balanceiro fazendo barulho, parecendo que tá biela. Não é biela, tá? Biela dessa moto quando faz barulho, ela é terrível. Deus abençoe todo mundo aí. Se a dica aí foi boa, só deixa um like pra nós aí. Fechou? Um abraço aí. Ah, e mais um detalhe. Mais um detalhe aqui, ó. Carburador. Fica de olho aí, viu, galera? Esse aqui é o dela. E eu coloquei o da Kansas. Eu tenho minha Kansas aqui, tá vendo? Também tem uma da Frinha. Peguei a da Kansas e coloquei aqui. Deu certo, tá? Deu certo. Funcionou perfeitamente. Aí eu vou deixar aqui só para o cliente ver funcionando. Mas o dele é um pouco diferente, tá? É o mesmo da CG 125 ou da 150 a partir de 2000 e 2002, tá? Acho que é a mesma. Se eu não acredito, é isso mesmo, é a mesma. Mesmo sistema aqui de parafuso, tá? Boca aqui na camangueira e aqui parafuso, fechou? O carburador dela tava horrível. Troquei o carburador, coloquei o da minha e ficou zero, fechou? Deus abençoe todo mundo aí.